Bom dia, galera. Deixa eu ver o horário aqui. Seis e vinte da manhã, aqui na Feira do Cordeiro. Aqui, ó. Coisa boa aqui, ó. Passei ali por dentro da feira, ali tá muito boa a feira, gente, hoje. Queria mandar um abraço para todos vocês, todos os inscritos aí. Que Deus abençoe. Agradeço pelo carinho de vocês, pelos comentários. Muito bom. Quem não for inscrito aí, se inscreve no canal. Aperta o sininho, gente. Compartilha aí com a galera aí. Eu agradeço muito a vocês. Aí eu queria mandar um abraço aqui, gente. Desculpa que eu vou ter que ler aqui. Do Itatiele. Um abraço para vocês. Que Deus abençoe vocês. Obrigado pelo carinho. Tem outro aqui também. Fábio Sena. Entendeu? João Pessoa. Um abraço para você. Tudo de bom. Aí eu vou dar uma olhadinha, gente, aqui. Eu agradeço a vocês. Já tô chegando aos 8 mil inscritos. Quem estiver assistindo aí, que for novato aí, se inscreva aí no canal para ajudar o canal, gente. Seja bem-vindo. Que Deus abençoe você também. Quando estiver comentando, não comenta lá nos vídeos final, não, gente. Vai comentando sempre no vídeo, viu? Nos que eu vou colocando os próximos. Os dois próximos, tá bom, viu? Aí a feira hoje tá lotada de gente, a feira. Vou dar uma olhadinha, ver o que é que tem, gente. Hoje ali por dentro. Espero que vocês gostem aí. E tem um rapaz aí que falou que eu botasse as datas dos vídeos que eu colocar. Queria mandar um abraço pra ele. Que a feira de Bibiribi, dia de quarta-feira, eu não faço não. Eu só faço só o sábado só. Por causa do sol, que é de tarde, aí é muito forte o sol, viu? Valeu, obrigado pelo carinho. Um abraço pra vocês, tudo de bom. Tchau. Tem as gaiolinhas de lobão aqui, eu vi. Eu nem vi tu ali, eu passei ali e não vi. Coisa boa Aí, ó. Tá quanto, lobão? Casadinha aqui, R$ 70, campeão. R$ 70, gente. Opa Tem aí, é de lobão, viu? uma campeirazinha também aqui, ó. Olha, Uma coisa boa. campeirazinha. Eita. Uma gaiola dentro da outra, praticamente, né? Campeirazinha, R$ 300. R$ 300, gente. Vem que bora. Isso é pra quê? Pra não entrar cobra, não? Né? É não. Aqui é campeira mesmo, pra campo. Campeira pra campo, gente. Pronto, gente. Muito boa mesmo. Aqui, bora. Vender esse tudinho, não foi? As gaiolinhas dos seus cílios aqui, ó. Acaba uma cabra. Seu Silas, como é o nome do seu nosso petzinho? Amigo, amigãozão pet, não é isso? Bom dia, tudo bem, moço? Amigãozão pet aqui, gente. Se quiser acessar aqui o Instagram dele aí, ele vende todo tipo de comida para esse cachorrinho. Tem casa de ração aqui, ó. Se quiser comprar um osso aqui do seu cachorrinho, vai passar 100 anos comendo. Eu quero ver ele terminar esse osso aqui, ó. Tutano aqui, ó. Aqui. Bora. Amigãozão pet aí, gente. Acessa aí o canal aí. No Instagram. Tu tem gaiola pra trincar ferro, né? Aquela de lá, né? Trinca ferro, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Tem um inscrito no canal aí que pediu, ó. Eita, coisa boa aqui, ó. Só gaiola pra trincar ferro aqui, ó. Trinca ferro, olha, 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 olha. Vem que bora. Tem quatro aqui, ó. Uma, duas, três, quatro gaiolas pra trinca ferro aqui, ó. Tá quanto, Robson, essa? Essa daí tá 500. R$ 500, ó. Aí, ó, não quis? Coisa linda aqui, ó. E a segunda, Robson? Essa segunda tá 450. R$ 450, essa. Vem que bora pra feira aqui, gente. Cordeiro. Essas outras duas, qualquer uma delas é 400. E essa daqui é 400 aqui, ó. Muito boa mesmo. Eita, gaiolinha boa. Vou tirar aqui pra vocês verem aqui, dar uma olhadinha. Aqui, ó. R$ 400. Também o material, gente, é de qualidade, viu? Muito bom mesmo. Muito boa. Muito bom mesmo. 400, e essa também é 400 também, ó. Trinca ferro. Ó, e aqui a gaiola tem que pegar aí, meu amigo. Aí, ó. Um abraço pra tu aí. Tudo de bom pra tu. Tu sabe de preço também? Tu é filho de Robson? Aí, sobrinho, né? É, né? A gente bora, gente. Aqui é as gaiolas de Robson. Se quiser comprar ele aqui. Aqui, ó. Tem essa gente com ele aqui, ó, pra canar, pra sabiá, concri. Aqui, ó, isso não é uma gaiola, isso é uma mansão. Só gaiola top aqui.
Robson da Gaiola. Aceita todos os cartões, envia para todo o estado do Brasil. Tem outros vídeos meus aí, gente, que tem o número de telefone dele aí. Tá, tá o dinheiro dele, negão. Tá quanto o Robson é, Zé? Isso daí tá 700. 700 reais essa. Toda na machetaria, tá vendo, gente? No momento eu tô sem. Eita, coisa boa. Essa daí é filé. Boa, grande. Muito linda mesmo. Tu tem uma dessa, ele deu uma de presente tatu dessa, não foi? Que gente, olha. Toda no inox, viu, gente? Não enferruja não, viu? É aqui em Robson da Gaiola. Aqui, ó. E bora, gente. Que coisinha linda essa. Tá ocupado ali, uma casadeirazinha. Olha, gente, Robson do Canário aqui. Coisa boa aqui, ó. Eita, olha, cantando na hora que eu tô chegando aqui, ó. Olha. Canta, menino. Bom dia, Robson, tudo bom com você? Tá quanto? A partir de quanto, meu querido? 110, 120, 100 reais, gente. O canário disparado aqui. Depende do modelo, da cores, né, gente? Se eu pagar na hora. Só não toma o canário de 70 disparado, não, moço. Tá quanto a unidade? Conta pra mim aqui, ó. Aí a unidade é 4 reais. 4 reais a unidade, ó. Quiser... Eita, coisa boa pra ir. Maritaca? R$7. R$7 a maritaca, gente. Coisa boa aqui, ó. Tá com a de mangolinha aqui, ó. Né? Só coisa boa. Eita, coisa boa. Tá com a. Aqui, gente. Vem com um, dois, três, quatro, cinco. R$18, ó. Espuleirozinho, ó. Muito bom. Isso aí é 18,50. Ah, é 18,70, era o preço, é. Tá quanto? Tá de 20 reais. 20 reais, gente. Aqui, ó, errei. Centímetro. SCM. Eita, gaiolinha boa aqui, ó. E essa gaiolinha? Rapaz, eu baixei, é 170. Tô vendendo a 140 pra fazer dinheiro. Ó, pra aí, ó. 140 reais uma gaiolinha dessa aqui. Hoje, viu? É ouro. É hoje só, gente. 140 reais. Só tem 3 unidades. É bom. Beleza? E essa aqui, meu querido? É a mesma. Ah, é mesmo, né? E tá quanto aqui? É 140. 140, né? Hoje, entendi. Hoje, sábado é o preço 170. A promoção é só hoje. 170, a promoção é só hoje, gente. Tá vendo? 140 reais. Vem-te embora. Vem-te embora pra feira, gente. E essa aqui, meu querido? 130 reais a galinha dessa. Olha pra aí. Eita, coisa boa, meu Deus. Vem embora pra feira, a gente vem embora. Olha as gaiolas top aqui, viu? Bom dia, moço. Tudo bom com o senhor? Opa, tudo bom. Sua gaiola naquele dia fez sucesso, viu? Foi. Ligaram pro senhor alguma vez? Alguém ligou? Direto, liga direto. Né? Pro senhor enviar, né? É. O pessoal pede muito pra enviar, mas tá muito lindo. Olha pra aí, gente. Coisa linda. Você coloca um passarinho branco dentro aqui, ele fica escondido do branco. Tá vendo? Tá quanto essas galinhas? Isso aí tá 1.300 e 1.100. Baratinho, gente. Pra quem gosta aqui, ó, não tem preço não, viu? 1.300 e 1.100 essa daqui, ó. Essa corzinha de ouro aqui, ó, 1.100 e 1.300 essa, gente, viu? É machetaria se chama, né? Ó, tô dando a machetaria aqui. O defeito aqui, gente, é só na vista só, viu, gente? Aqui, ó. Maritaca ali, ó. Com uma taricacazinha. Porta vitamina. Toda personalizada aqui, ó. Muito boa mesmo. Só vendo aqui na feira mesmo, né? É, eu vendo pela internet. Vende? O senhor trouxe o cartão do senhor? Trouxe o cartãozinho? O cartão tá dentro da gaiola lá, velho. Ah, tá dentro da gaiola. Vou mostrar ali, gente. Ó. Que pega tudo aqui. Zé Lambu Gaiola. O senhor tem Instagram?
isso é importante. É. O senhor tem Instagram? Faz Instagram é Zé Lambu Gaiola. Zé Lambu Gaiola, gente, no Instagram aí. Segue ele aí, vai olhando as gaiolinhas dele aí, ó. Quiser encomendar uma gaiola a ele, hein? Encomenda. Aí, ó. Tá quanto? Esse aqui, ó, gente. 1.300. Zé Lambu Gaiola. Tá vendo? Muito bonita, gente. Parabéns, gente. Obrigado, Deus abençoe. Eu só tenho a agradecer. Pera aí, viu? Como é que raça é? Que tipo de esquilo é? É, Gerbil, esquilo da Mongólia. Como é que chama? Oi? Como é que chama? Gerbil, esquilo da Mongólia. Gerbil, esquilo da Mongólia. Tá quanto, casalzinho? A dupla é 30. 30 reais. A unidade é 15 reais. Bonitinho, né? Muito lindo mesmo. Tem mais, né? É. Ah, tem mais. Ali em cima. Que lindo. Vocês têm criatório, não é isso? Aí, ó. Parece um ratinho. Eu vou igual um ratinho. Muito bonito. Tá quanto escalopsita? Escalopsita tá a partir de quanto? Tá quanto o moço escalopsita? 70. 70 reais isso aqui, gente. Isso aqui na papinha, ó. 80 reais. Muito obrigado, viu, moço? Tu tem cartão, alguma coisa? O senhor tem aqui? 9273-1170. Fala o número do senhor aí. 9273-1170. Se quiser comprar aí, que tiver casa de ração aí, ó. Compra aí, liga pra ele aí. Compre um moia aí a ele, aí ele faz um precinho melhorzinho. Tá vendo? Liga. Vou fazer um acerto com ele aí, ó. Aqui, ó. 450 reais aquela piscina. Eita, coisa boa. Embora a gente pra feira, vem embora. Junho do like aqui, junho do like, gente. Aqui, ó. Tá quanto o junho? Tá quanto os calopsita e o agapone? Aqui é 70 reais. 70 reais, então peraí, coisinha linda. Tá bem baratinho essa semana, viu, gente? Aqui, ó. Só coisa boa. Quer mandar um abraço pra tua netinha? Um abraço pra Florinha, né? Flora. Eita, coisa beijo boa. Pra minha Florinha. Um abracinho pra ela aí, gente. Deus abençoe um ela. A família dela aí. Quanto é coisa? Mil reais, eu acho. Tá quanto? Tá mil? Tá quanto? Mil. Mil reais. Aqui, ó. Coisa linda, gente. Tem Rosela aqui, ó. A mil reais a unidade. É aqui. Obrigado, meu querido. Tudo bom? Obrigado, eu agradeço, viu? Deus abençoe. Aqui, gente, coisa linda aqui, ó. Vem que bora, gente, pra feira, vem que bora. Comprei uns patinhos aqui. Aqui, ó. 120 reais. Eita, coisa linda. Vem que bora pra feira. 300 o casal, calopsita. Tá vendo, gente? Coisa linda. E os diamantes também, 300 reais o casal. Coisa fofa, tá vendo, gente? Coisa boa aí, gente, boa pra feira. Só tenho a agradecer, gente, a vocês aí pelos inscritos do canal. A 50 reais a unidade. Coisa linda, gente. Muito bonito a cor, né? Muito lindo mesmo. É do senhor, moço? Aqui é a barraquinha do meu amigo aqui, gente. Ó. Só coisa boa aqui. Esses potinhos, porta-vitamina aqui, ó. Bora pra feira. Bom dia, meu querido. Tudo bom com você? Tá quanto essa gaiolinha? 300. Ó, coisa boa aqui, ó. Pra você botar, você trinca ferro, não é isso? Pra isso, né? Trinca ferro aí, ó. Teve gente que pediu aí, ó, gaiola pra trinca ferro. Não é fácil também não, viu, gente? Trinca ferro, né? É mais difícil um pouquinho. Coisa boa aí, ó. Tem os acessóriozinhos aqui, ó. A partir de 6 reais. Tem de 10 também, ó. Que bora pra feira, vem que bora. Maritaca aqui, ó. Maritaca.
canta pra mim. O rapaz tá ocupado aqui. Bom dia, meu querido, tudo bom? Bom, tipo. Tô vivo, tá bom, né? Aqui as galera da Dona Eliana aqui, gente. Bom dia, Dona Eliana, tudo bom com a senhora? Tô vivo, tá bom, né, Dona Eliana? A vida é esperança, né? Tá quanto, Dona Eliana, essa aqui? 60. Olha a gaiola bonitinha aqui, ó. 60 reais. Ai, meu Deus, tão bem. 60 reais. E essa daqui, Dona Eliana? 38 reais. Tá vendo, gente? Baratinha as gaiolas. A estruzada. Aqui, ó. 38 reais, ó. Eita, gaiolinha boa, hein? E essa, Dona Eliana? 30 reais. Vixe Maria. Olha aí, ó. 30 reais uma gaiolinha dessa. Coisa boa, viu? E essa? 38 reais. Essa daqui é pra... Você botar seu coleiro aí, gente, olha. 38 reais. Muito boa as gaiolinhas. Muito boa, muito boa. Tá vendo? Essa é igual a 38 também. Eita, coisa boa. Essa daqui tá R$1,65. 70 reais. Primeira 65. Isso aqui, depois você botar a Craúna, Concri, Sabiá. Tá vendo? Aquela... Aqui, ó. Isso aqui é 50 reais, eu tenho certeza. Jalito! Bora pra feira, a gente bora. Jalito! Bora, gente. 50, irmão. 50 reais essa daqui. Eita, coisa boa. Eu pego o tempo com vocês, ele... E essa ali, ó, 50 reais. Tudo bom, moço? Tudo bom, Erivaldo? E a gente bota pra feira. Olha essa coisinha linda. Bom dia, meu querido, tudo bom? Tá quanto? Tá 150 e tem casal de 400 aí. 150, a partir de 150 e casal 400, viu, gente? Aqui, ó. Coisa boa. E bora pra feira, gente. Só coisa boa aqui. E bora. Muito lindo mesmo, né? Muito bom. Ah, desse aqui é Red Ramp. É o Red Ramp. Muito bonito. Tá muito lindo, viu, esse Red Ramp. Tem esse aqui, ó, gente. Coisa linda esse aqui, ó. Chega bem forte a cor dele. E o mandarim da Venezuela, não é isso, né? É o tarim. Tarim. Tá quanto? 400 a unidade. 400 a unidade. Eita, coisa boa. Pra quem gosta aí, curte aí, gente, dá até maio. E o canário, tá partindo quanto o canário? 120. Disparado. Disparado, gente. Coisa linda aqui, ó. 120 reais. Muito bonito. Tu tem teu cartãozinho? Foi? Mas porque é tanta gente, viu? Não tem como a gente decorar, não. Tem como decorar, devolver a tuba, isso. Aqui, gente, ele tem criatório, né? Aí, se quiser ligar pra ele, tem casinha de ração aí, quiser comprar, revender, ó. Aí, ó. Carlito Rações. Coisa boa aqui, ó. Liga pra ele aí, ó. Come com seu peito. Muito bom. Aí. Esse que eu mostrei o número dele aí, ó. Aí, ó, coisa boa. Tudo disparado cantando aqui. Um mais bonito que o outro. Eita, coisa linda. Ó. Tem rock aqui, gente. Essa coisinha boa de rock aqui, ó. Bom dia, moça, tudo bom? Quanto é que tá os canarinhos aqui de rock? A canária fêmea aqui, tá, ó. 25 reais, viu? A partir de 25 reais, acho que a Nara Fêmea. Calopsita, né? Calopsita.
R$ 170. R$ 100 a cabeça amarela. A cabeça branca e a 70 essa aqui, a amarelinha. Tá vendo? Muito bom mesmo. Os acessórios aqui, a R$ 4, ó. Coisa boa aqui. Olha. R$ 2 a unidade. Bora. O Conário só tem esse dois agora. É? Venderam tudo, não foi? R$ 30 a gaiolinha, gente, tá vendo? R$ 30 a gaiolinha. Tudo bom, Rock, hein? Tudo bom, meu querido? R$ 30. E essa daqui é R$ 40, viu? Aí tem aqui, ó, comidinha aqui, ó, pro seu passarão aí passar bem, ó. Aqui, ó. R$ 5, viu? Isso é meio quilo ou um quilo? Meio quilo. Meio quilo, né? R$ 5. Então. Toda semente, sua peneirada e aspirada, né? É. Só aqui em Rock aqui, viu, gente? Chegar aqui na feira aqui. R$ 100 pra sabia, ó. Pimenta. Olha que coisa boa. Isso é pimenta. É. E ó. R$ 100 também pro seu concri e sabia. Vinha aqui mais em conta, que é R$ 5. É? É por causa da marca, né? É. Mas. Tem que levar um precinho melhor e aqui, ó, tem até de R$ 5, gente. Aí você escolhe, por marca aí. R$ 5 aqui, ó. Que bora, gente. R$ 100. Aí tem aqui, ó. A R$ 3 aqui, ó. Dois? R$ 2. É porque botaram foi R$ 3 aí, mas foi. É dois hoje. R$ 2, gente. Que é isso aqui, né? É. É porque R$ 3 é o maior. É o bebedouro. Ah, é o bebedouro. R$ 3 aqui. Ah, vai levar, tá certo. Bebedouro. E eu gosto quando você diz, vem pra feira. É. Vem pra feira, gente. Aqui a feira tá muito boa aqui. Isso. E não deixe de passar aqui em Rock aqui, ó. E eu tô sempre lá no YouTube dando um like. Obrigado, eu agradeço. Todo mundo que vê lá o programa dele, dê like, viu? Obrigado. Olha aqui, gente, olha. A R$ 2, ó. Tá vendo? R$ 2, ó. É o homem que divulga a cultura daqui da nossa terra. É. Aqui, ó, R$ 2. R$ 4. Aí vem com a lacinha, ó. Tá na Bibiribe, tá em Caruaru, tá aqui no Cordeiro. Tá em todo canto. Muito bom mesmo. Você fica triste que tem hora que as pessoas não deixam filmar. Não, aqui, né? Aqui se você quiser levar a ração pra levar e tá tudo certo, aqui é com a gente mesmo. É, mas tem que pagar, né? Não, isso é perrei não. Aqui, ó. R$ 3. É aqui em Rock, aqui, ó. Tem que ir embora, gente, pra feira. Tá muito bom aqui. Só coisa boa aqui. Valeu, Rock. Deus abençoe. Tudo de bom pra você e sua família aí. Tô lá no YouTube dando like, viu? Obrigado. Valeu. Dedinho assim. Muito bom. Olha que coisa boa aqui. Tá quanto, moço? 70 e 80, né? Opa, que coisa linda. R$ 70 então. Vem pra feira, gente. Aqui tá muito boa a feira. Muitas aves. O senhor tem criatório? O senhor tem Instagram? O senhor tem Instagram? Não, não. Muito bom mesmo. Tá muito bem criadinho, viu? Tudo limpinho, organizado. Três adultos, né? Aí, gente, seu Márcio tem criatório. Vocês que comprar aí pra revender em casa de ração aí, eu vou passar o contato dele. Se vocês quiserem aí comprar ele, ó, comprar em quantidade, entendeu? Compre em quantidade aí, ó, e ele dá um descontozinho aí a vocês. Fala aí, seu Márcio, por favor. 98508-1470. Pronto, liga pra ele aí. Agora compra em quantidade e muito aí. Uma coisa boa aí. Coisa boa. Eu tenho do meu amigo aqui também, ó. Tá quanto, meu querido? Isso é o Red Ramp, né? Tá quanto? R$ 250 cada. Cada um, R$ 250. Uma laranja e uma arlequim azul. Tá muito lindo mesmo. É pra ele. Tem criatório também? É. Tem cartão? Quer deixar todo mundo contar? Aí o espiriquito tá quanto? O espiriquito tá R$ 50 o casal. É que esse é o arco-íris, é? Não, é um som diluído de arco-íris. São diluídos de arco-íris. R$ 50 a unidade, viu? A
partir de 50, né? Casal. E esse aqui também? Esse aí é um casal de arco-íris, já na cruzada. Tá quanto? Esse aí tá 150. R$150. Qual é o teu número de contato? O número é 985592549, Giovanni. Giovanni. Pronto, se quiser comprar aí a ele aí, você que tem casa de ração aí, ou comprar pra criar também. Combina com ele aí o valor. Tu só tem esses daqui ou tu tem mais outros tipos de ave também? Não, só tem o Red e periquito inglês. Só Red e periquito inglês. Se quiser comprar um periquito inglês aí, ó. Aí, coisa boa aí. A gente bora pra feira. Obrigado, meu querido. Deus abençoe vocês.